Oi, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma live Quintas com Piano, 30ª live. Obrigado pela presença de todos vocês. Hoje vou explicar um pouquinho por que que o cenário está diferente e por que que a gente está com o programa gravado. Eu gravei esse programa hoje de manhã, exatamente porque nesse momento que o programa passa, eu faço um recital na Sala São Paulo. Eu já quero deixar esse recado aqui, que é o seguinte: eu vou colocar aqui o flyer desse ladinho aqui, ó. É, desse ladinho aqui. Aqui. Dias 4, ou seja, hoje, 4 de novembro de 2021, 5 e 6 de novembro de 2021, eu faço esses recitais na Sala São Paulo. São recitais muito especiais, tá? E já deixo esse recado antes da gente começar o programa, que os links para compra dos ingressos para quem estiver em São Paulo já estão aqui na descrição desse vídeo. E um outro recado mais especial ainda para quem não está em São Paulo, hein? Amanhã, sexta-feira, dia 5 de novembro, vai ter transmissão online às 18h30. O link também está aqui na descrição. Bom, então sobre o que que a gente vai falar hoje nas Quintas com o Piano? Como não tive muito tempo de preparar, por isso, inclusive, não consegui fazer o programa ao vivo, por causa desse recital, eu decidi pegar uma coisa que já estava pronta, mas que nem todo mundo conhece a história, e contar um pouco dessa história para vocês. E é por isso que eu vou contar a história do disco Pianismo, que foi meu primeiro disco de carreira, e vou tocar aqui para vocês os vídeos que eu gravei desse disco quando eu fui ao estúdio produzir esse trabalho, tá certo? Então, para quem tá chegando agora, para quem não me conhece, eu sou o Hércules Gomes, pianista e compositor. Já deixa um like nesse vídeo, se inscreve aí no canal se você não é inscrito, e vamos lá para nossa vinheta. Roda a vinheta. Eu sempre gostei muito de tocar piano solo, né? Porque é uma situação que é você e o piano, né? O que que dá para fazer com isso? Você tem que tirar o máximo do instrumento possível, porque você não tem bateria, você não tem baixo, você não tem ninguém para te ajudar. Coisas que eu gosto muito de fazer. Então, gravei composições minhas que eu gosto, gravei músicas muito conhecidas de todo mundo que eu gosto de tocar, músicas pouco conhecidas e pouco tocadas. Formação no início foi muito bagunçada, porque eu comecei tocando teclado como autodidata mesmo. E depois estudei em conservatório, fiz faculdade, mas no início fui conhecer o piano para valer mesmo na faculdade, antes não. Vocês falavam: "Não, mas isso parece música erudita", né? E é interessante isso, porque depois que as pessoas, alguns amigos começaram a falar isso, eu comecei a prestar atenção e falei: "Cara, mas é o disco quase todo escrito, né? Tem pouco improviso", e talvez por isso se aproxime também por ter algumas passagens tecnicamente difíceis, né? Talvez se aproxime, né? Alguns estudos. Acaba sendo um sonho que eu sempre tive, assim, desde os 20 anos de idade, quando comecei a tocar piano de verdade, que era fazer um disco de piano solo com os meus arranjos, com as minhas músicas, né? Thank you.
Então a ideia hoje é de contar um pouco a história desse disco que eu gravei em 2013. Foi meu primeiro disco que me lançou como artista, assim, lançou a carreira solo, né? E foi um disco fundamental que eu acho que traduz tudo que eu sou hoje em dia, né? O Hércules Gomes. O disco Pianismo foi um disco gravado de piano solo, né? Gravado em 2013. Tá aqui, deixa eu diminuir um pouquinho. Gravado em 2013, em que eu gravei 12 músicas, né? Seis composições minhas e seis arranjos para composições de grandes compositores brasileiros, e foi a realização de um sonho. Desde a época da faculdade eu sempre quis gravar um trabalho assim, porque naquela época eu já fazia alguns recitais de piano solo. Então eu lembro que na época eu trabalhava numa charutaria aqui em São Paulo e estava juntando um dinheirinho para gravar esse disco. Só que além disso eu ganhei o prêmio Nabor Pires de Camargo, que além de ter um prêmiozinho em dinheiro, também me deu um impulso assim para que eu tivesse coragem de gravar o meu primeiro disco, né? E além disso, eu escrevi um projeto de lei para a Lei de Incentivo à Cultura aqui em São Paulo, o PROAC, que foi aprovado. Então eu tinha um dinheiro que não era muito, acabou em uma semana o dinheiro, mas que dava para eu fazer o disco do jeito que eu queria. Então eu aluguei o piano, contratei um técnico legal que eu queria, que eu gostava muito, fui na sala que eu gostava muito, levei o piano para a sala que eu gostava muito, que foi a Comep aqui em São Paulo, e realizei esse sonho de gravação do primeiro disco. Quando a gente faz uma coisa muito sincera assim, eu acho que não tem como não dar resultado, né? Então esse disco teve uma aceitação muito boa de público e crítica. Então a gente começou ouvindo um EPK, uma apresentação do disco, né, que eu gravei quando eu lancei esse disco, e logo depois um dos arranjos mais emblemáticos e que mais fizeram sucesso e que mais me deram reconhecimento assim com esse estilo que eu toco no piano, que foi o Duda no Frevo. O Duda no Frevo é o seguinte: a história desse arranjo, eu fiz ele para participar desse prêmio que eu falei, que eu ganhei, o Nabor Pires de Camargo. Só que é um arranjo muito difícil, né? E não deu tempo de eu preparar esse arranjo para tocar um prêmio Nabor Pires de Camargo. Então eu fiz dois outros arranjos, que a gente vai ver agora. Um deles foi Vá Carregar Piano, uma música do Nabor Pires de Camargo, e outro deles foi Corrupião. Aí é o seguinte: como a gente tem o costume de passar partituras aqui sempre, eu vou tocar agora o Vá Carregar Piano, uma partitura passando. Essa partitura tá lá no nosso site, se você é pianista, você pode baixar. E depois Dança do Corrupião, com a participação de um grande percussionista, amigo meu, que é o Amói Ribas. Vamos lá! Thank you.
Thank you.
E essa última música foi a Platônica, que é uma das valsas mais queridas e mais pedidas aqui no canal e mais assistidas. O detalhe é que essas duas últimas faixas, a Dança do Corrupião, e que tem a participação do Amói no pandeiro, e a Platônica, que tem a participação do Alê Ribeiro no clarinete, elas não foram pro CD. Pro CD, como é um disco de piano solo, eu gravei essas faixas solo, mas também gravei esses vídeos extra com os meninos, né? Agora, vamos ouvir outra música que, assim, é uma das mais queridas também aqui no canal e uma das que mais me fizeram tornar conhecida a partir desse disco, que é uma música do Ernesto Nazaré, chamada Odeão. Essa detalhe foi a primeira transcrição nazaretiana que eu fiz da série de transcrições nazaretianas. Então, Odeão de Ernesto Nazaré. Vamos lá. Thank you.
Depois do Odeon, do Ernesto Nazaré, toquei essa composição minha, que é Allegro em 3, que eu sempre toco aqui, né? E essa foi a gravação, a primeira gravação solo dela, né? No disco Pianismo também, nesse mesmo disco que eu gravei em 2013. Lembrando para quem chegou agora, é o seguinte, gente, estou falando do disco Pianismo, que eu lancei em 2013 aqui. E vale lembrar que esse disco está em todas as plataformas digitais, tá? Tem CD para comprar também, o link está lá no meu site. E lembrando que hoje esse programa eu gravei hoje de manhã exatamente porque eu estou na Sala São Paulo fazendo recital de piano solo e eu vou fazer uma série de recitais de piano solo até sábado, agora dia 6, né? Então começou hoje, dia 4 de novembro, vai também amanhã, dia 5 de novembro, e vai ter transmissão ao vivo de amanhã também, e sábado, dia 6 de novembro, tá? Então são esses 3 dias, 4, 5 e 6 de novembro. Com plateia, público presencial, estão todos convidados. Quem não puder, assiste online na sexta-feira e estou deixando todos os links aqui embaixo. Continuando aqui, eu vou agora botar uma música que eu fiz para minha filha, Helena. Hoje ela não está fazendo a live porque eu não estou em casa e, enfim, não estou perto dela e o computador está comigo, por isso que eu gravei esse programa. Helena, e depois uma música minha chamada Toada, que eu fiz exclusivamente para gravar nesse disco. Vamos lá.
Thank you.
E agora duas músicas que eu não gravei vídeo em estúdio enquanto estava gravando o CD, mas eu gravei vídeos depois de apresentações ao vivo. Uma dessas músicas é Viva o Rio de Janeiro, vou passar um vídeo aqui que eu gravei no Museu da Casa Brasileira, no recital de lançamento desse disco. E também Zanzando Copacabana, que eu gravei um vídeo para o Brasil Piano Masters em 2013 ainda. E é um vídeo que faz bastante sucesso aqui no canal também. Vamos lá.
assim a gente chega ao final de mais essa Quinta com Piano. Obrigado pela presença. Apesar de hoje não ter sido ao vivo, né, ter sido um programa gravado, foi feito com muito carinho. E falei um pouco desse meu disco, que é o Pianismo, lembrando que está em todas as plataformas digitais e tudo mais. E por que que eu não fiz a Quinta com Piano ao vivo hoje? Porque eu estou tocando na Sala São Paulo, nos dias 4, 5 e 6 de novembro. Estou fazendo um recital lá na Sala São Paulo. E aqui. E vocês estão convidados. Hoje não vai dar mais tempo, claro, mas amanhã, sexta-feira, vai ter transmissão online. O link está aqui, deixei o link aqui para vocês. E no sábado também vai ter o concerto presencial. Na sexta também é presencial, tá? Então, se você estiver em São Paulo, perto de São Paulo, venha. Se você conhece alguém que está em São Paulo, convide os amigos, que são concertos muito especiais para mim, tá bom? E essa foi nossa Quinta com Piano, número 30. Olha só, falei que não ia faltar nenhuma, número 30. Obrigado pela presença de vocês. E lembrando, segue a gente lá nas redes sociais, tá? Se inscreve aqui no canal do YouTube. E essa é a nossa live, que não foi live hoje, mas enfim, é a nossa Quinta com Piano, toda quinta-feira às 21 horas, aqui no nosso canal do YouTube. Obrigado pela presença e eu vou encerrar aqui com uma música chamada Nação Primeira, também desse disco Pianismo. Esse é o disco Pianismo, todas as plataformas digitais, estou deixando a playlist do disco aqui e mais alguns links que possam interessar desse disco. E até a semana que vem com mais uma Quinta com Piano. Nação Primeira, depois vinheta e tchau, tchau. Valeu, gente! Thank you.
Quinta nota, cara.